I told her I ain't one to judge, can help you hustle, I guess. Just keep your poker face, which way? Isso, encostou. Deixa ele retinho e fecha. Cuidado que tem um pouco de terra aqui. Isso aí, cuidado com a terra. Isso. Tchau. Segura um pouco a bike, vai devagarzinho aqui. Tchan-tchan! Para aqui um pouquinho. Isso, dá uma paradinha. Toca aqui. Vamos, tchan-tchan.